A tempestade que passou, uma nuvem de gafanhoto em Morro de São Paulo, há mais ou menos uma hora, já chegou aqui em Bicaraí. Tempestade chegando com muito gafanhoto na cidade. Chegando mesmo, ó, peste de gafanhoto já aqui na nossa cidade, aqui, cidade de água boa, entendeu? Uma das pestes que vem chegando, entendeu? Olha o tanto de gafanhoto, tudo enfileirado, olha lá, aonde eles vão, tá vendo? Os pezinhos de coco, tudo, tá infestado. Infestado. Olha só isso. Olha só isso. Olha só isso. Olha só isso. Misericórdia. Misericórdia. Léo, olha o tanto de gafanhoto que tem aqui no pé de manga. Só que ele é um tipo filho diferente. Ele é preto com listagem amarelo. Estão destruindo daqui de casa, daqui da área de a gente botar mesa. A gente escuta o picadinho deles das folhas. Tá vendo? Como tá as coisas?